amiguinhos! Fala, Nanda. Oi, amiguinhos! Oi, amiguinhos! Hoje a gente vai fazer um bolo de fubá. E a Fernanda vai ser minha ajudante, não é mesmo? Sim. Vamos falar os ingredientes? Sim. Nós vamos precisar de 2 copos de fubá. 2 copos de fubá, vovó. 2 copos de açúcar. 4 ovos. E essa aqui é Farinha. a farinha. 2 colheres de farinha. Um pouquinho de queijo ralado. Queijo a gosto. 2 colheres de margarina. Vamos. Esse é o fubá. Vamos começar? Sim. Você vai ajudar a mamãe a colocar? Você tem um desenho desse? Não, meu amor. Isso aí a gente vai por ali. Vamos lá? Você quer me ajudar? Sim. Então vamos. Pode pôr os ingredientes. Isso. Toma. Pode jogar tudo ali dentro. Isso. Agora é açúcar. Vamos lá? Mulher parceiras. Vamos lá. Coloca açúcar para a mamãe. Isso. E agora os ovos. Vai ficar delicioso, né? Pra ficar tão delicioso. Nossa! Aqui a gente tem 800 ml de leite. Vamos pôr o leite? As coisas. Essa é uma receita bem grande. Quantas bolhas? Quantas bolhas, né, meu amor? Estourar? Vamos pôr a tampa pra gente bater. Duas colheres de trigo. Me ajuda. Toma. Você gosta de fazer bolo? Eu gosto. Agora a gente vai bater mais um pouquinho. Ufa! Terminou esse barulho? Olha aqui, você queria pôr o queijo? Sim. Pode pôr então. Segura aqui. Isso. A gente vai bater o queijo. Ele faz um barulhão. Ele faz um barulhão. Vovó Maria faz um barulhão, né? Filha, e por último, o royal. É uma colher. Eita, que colher gorda. Eita, que colher gorda, ela é muito gordinha. Vamos bater mais um pouquinho. Lembrando Uma balinha, mamãe. que esse bolo é um bolo cremoso, então ele vai ter aquelas camadas. E ele vai ficar bem líquido mesmo. Ele vai ficar bem líquido. Bem líquido, Né? né? E a minha ajudante está me ajudando.
Agora vamos jogar um liquidinho aqui? Isso. Mais um pouquinho. Agora a gente vai levar ele pro forno. Vai esquentar. Engraçado. 2 minutos. 2 minutos só, meu amor? Assim que ficar pronto, a gente fala, pessoal. Ei, você... Então, pessoal, esse é o resultado do nosso bolo de fubá cremoso. Ele fica bem cremoso e ele tem as camadas. Fica uma delícia. Façam na casa de vocês, vocês vão adorar. Beijos, fiquem com Deus.